Olá pessoal, estamos aqui de volta e hoje vamos aprender a fazer o tabuleiro do jogo Five Field Common. Eu acredito que seja assim que pronuncie, tá? É um tabuleiro muito simples e bem facinho de fazer, tá? A gente vai precisar de duas folhas, uma para a gente fazer as pecinhas e outra folha para a gente fazer o tabuleiro. Esse tabuleiro, se você quiser colorir, dá para colorir, mas o legal mesmo é fazer de uma cor só, né? Só com os riscos e as bolinhas destacando em preto, tá? Então vamos lá, a gente vai precisar. O tabuleiro ele tem, são 16 casas, 5 pontos. Então vamos lá. Vamos começar assim. Um, dois, eu tô fazendo em quatro aqui, tá? Três, quatro, cinco. 16 centímetros por 16 centímetros, tá? Quatro casinhas, cara. O nome vem de five por causa que são cinco pontas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vamos fazer a mesma coisa aqui, só para a gente poder arriscar. O tabuleiro está praticamente pronto, pessoal. É basicamente isso. Aí que eu falei daqueles pontinhos. Fazer os pontinhos aqui, ó. Destacar os pontinhos aqui. Porque esse jogo, as peças não andam nas linhas, tá? Esse jogo não se pode andar nas linhas retas. Você vai ter que jogar apenas nas diagonais, tá? Então por isso é feito esses pontos, para destacar as diagonais. E o tabuleiro está finalizado. O tabuleiro é esse. Tabuleiro mais simples para se fazer, pessoal. Feito isso, vamos precisar de pecinhas, né? A gente vai precisar de sete peças. Sete de um lado, sete de outro, tá? Para fazer as pecinhas, você usa uma moeda e risca aqui, tá? Faz o contorno na moeda, né? E você vai ter que fazer 14 fichinhas. Depois que você fez as 14 pecinhas, você pinta. Para pintar, você pega a canetinha, usei caneta, escolhi duas cores de canetinha, azul e verde. E para pintar é muito simples. Você pode pintar, não tem problema que passe aqui, ó, porque depois você vai recortar. Aí, e vai fazendo assim. Depois que você pintou todas as 14 pecinhas, daí é a hora de recortar, tá? Você pega, vamos tirar daqui, fica mais fácil. Você vai pegar e recortar a pecinha aqui, ó. É muito simples, né? Só girando que lá faz certinho o contorno. E já temos a pecinha, tá? Ó, pessoal, então já terminamos de cortar. Temos sete peças de uma cor, sete de outra cor, tá? E vamos colocar as pecinhas aqui no tabuleiro para vocês verem como que é. Então nosso tabuleiro ficou assim, pessoal. Se você quiser aprender como que joga, clica nesse e-card aqui de cima, tá? Ou clica no link que está na descrição aí. Você vai aprender como que joga Five Field Conan. Agora eu vou mostrar uma versão que eu fiz também com tampinha de garrafa, tá? Essa versão que eu fiz com papel. Vou pegar aqui. E essa outra versão eu fiz com tampinhas de garrafa, Coca-Cola contra Sprite aqui, ó. Tá? Tampinha de garrafa é uma opção bem bacana também. Bom, pessoal, é isso. Se você gostou, deixa like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para receber mais vídeos como esse. Até o próximo vídeo. Valeu!